Venha visitar Porcolândia 1914, na Rua Caraíbas 32, Perdizes, a 50 metros do Allianz Parque. Visite o site porcolandia1914.com.br. Siga @porcolandia1914 nas redes sociais e participe de promoções e sorteios. Saudações alviverdes, meu nome é Denis Cavalho. Sou o Regis Dari. Nós somos o Tifoso 14, o seu canal alviverde. E aí, Regis, sobre o que é hoje? Hoje nós vamos falar sobre superstições de jogos. Vamos ver isso aí. Sobe bem aí. Fala pessoal, sou o Márcio do Tifosi 14, tudo bem com vocês? Obrigado de vocês estarem no vídeo aqui com a gente. Antes de começar, eu queria pedir para você que, se não é inscrito aqui no canal, para você se inscrever. A gente chegou aí aos 12.100 inscritos. É um prazer ter todo mundo aí participando com a gente. Temos lives todas as terças-feiras, 21h15. Temos também lives de pré-jogo e pós-jogo com coletiva e zona mista em todos os jogos do Palmeiras no Allianz Parque e no Morumbi também. Vamos lá. O vídeo que eu estou trazendo aí para vocês hoje é o seguinte. São fatos que me chamaram a atenção e eu queria saber como que é aí a superstição de vocês a respeito disso. Se vocês acham que é coincidência ou se o destino prega peças. Beleza? Vamos lá. São 6 casos, tá, de jogos aí nas temporadas passadas, e eu vou agora comentar um a um com vocês, do mais antigo pro mais recente. 2015, Palmeiras e Santos, né, o Palmeiras se reestruturando, primeiro campeonato do Dudu com a camisa do Palmeiras, Palmeiras e Santos fizeram a final do campeonato. Naquele ano, o Palmeiras ganhou o primeiro jogo no Allianz Parque por 1-0, perdeu do Santos depois na Vila Belmiro, e o jogo foi para os pênaltis, e o time da Vila se sagrou campeão paulista. Para o Lucas, vai para a cobrança, correu, bateu no gol! É campeão! É campeão Santos! Naquele mesmo ano, em 2015, o Palmeiras e Santos se enfrentaram agora pelas finais da Copa do Brasil. O Palmeiras perdeu o primeiro jogo na Vila Belmiro, Gabigol perdeu um pênalti, assim como o Dudu havia perdido o pênalti no primeiro jogo no Paulista. E aí, no segundo jogo, o Palmeiras venceu. Chegou o Robinho, botou na frente, olha o gol do Palmeiras! Vai para a cobrança de falta, o time do Palmeiras bateu o Robinho. Jogou lá para dentro, o desvio foi feito, olha a chance do gol! A disputa foi para os pênaltis e quem se sagrou campeão agora? Se o Prass fizer, o Palmeiras é campeão! Se o Prass fizer, o Palmeiras é campeão! Palmeiras, campeão! Em 2018, o caso que eu trouxe aqui foi do Boca Juniors. Oi, boa noite para você ligado na Globo. Quarta-feira de Libertadores, quarta-feira de jogo gigante. O Boca Juniors, todo mundo sabe da dificuldade dos times brasileiros de vencerem o Boca Juniors lá na Argentina. Em 2018, o Palmeiras, na fase de grupos, né? O Palmeiras não era cabeça de chave naquela época. E o Palmeiras venceu o Boca lá na Argentina, 2-0. O Lucas Lima fez aquele gol no finzinho por cobertura do goleiro e tal. Só que naquele mesmo ano, a gente pegou o Boca na semifinal. Porém, na semifinal, né, o Palmeiras foi eliminado. Ela sobra com o Pérez, tocou de lado. Olha a bomba! Graças ao Benedetto, que eu já aviso, não é meu parente. O outro caso que eu tenho aqui são mais 4 de 2021. 2021, o que aconteceu? Vocês vão se lembrar que a gente pegou o São Paulo na final do Campeonato Paulista, né? O São Paulo ainda não ganhava um título há vários anos e, infelizmente, naquele ano, 2021, o São Paulo empatou com o Palmeiras no Allianz Parque 0-0 e no Morumbi eles ganharam de 2-0. Que sai agora com o Rodrigo Nestor indo para o campo de ataque, a chance do Luciano! Porém, neste mesmo ano, nas quartas de final da Libertadores, o Palmeiras pegou o São Paulo, empatou no Morumbi. Luan! É do São Paulo!
Igor Gomes em campo no lugar do Nestor. Falta pro Palmeiras. Bateu direto o Patrick de Paula! Gol! De Paula, é do Palmeiras! E sapecou 3-0 no tricolor paulista. É do Palmeiras! Os jogadores ficam pedindo um toque. Segue o fluxo, diz o árbitro. O ataque ainda é do Palmeiras. Que grande defesa do Volpi! Olha onde está o Danilo, sobrou pro Dudu! Que golaço! Em 2021 também, quem aí não se lembra do golaço de Rafael Veiga na final da Supercopa do Brasil contra o Flamengo? De qualquer maneira, o Diego Alves podia até pegar com a mão, cobrança lateral. Olha a saída pelo meio, a primeira chance do Palmeiras! Gol! Mas o jogo foi para os pênaltis e o Palmeiras perdeu a disputa de pênaltis para o Flamengo, que ficou com a taça. Ansiosa, partiu o Rodrigo Caio, bateu! Olha o gol! Só que naquele mesmo ano, pegamos o Flamengo novamente numa final de Libertadores dessa vez. Pro Gustavo Gomes, que tá jogando na direita aqui, claramente. Que lançamento do Gomes pro Mark, não tem impedimento. Invadiu a área, tocou para trás, o chute é gol! Gol! Dá o bote para cima do Davi Luiz, ele toca no Andrés. Perdeu, Deverson dominou, invadiu a área, bateu, a bola vai entrando. Gol! E aí, título alviverde, tricampeão da América. Em 2022, tenho dois casos que não foram bons pra gente. Palmeiras e São Paulo, na final do Campeonato Paulista, perdemos lá no Morumbi por 3-1. Na tela de medida estava o Gustavo Gomes, bola alçada na área, que chega o toque de cabeça do São Paulo! Gol! Veiga com a esquerda, vamos chegando em 40 minutos desse segundo tempo. Autorizado, Veiga, partiu, bateu! Gol! Do Palmeiras! E depois sapecamos 4-0 no São Paulo. É pressão do Verdão, ele deu curtinha. Marcos Rocha, de novo Scarpa. Olha só, ela tá viva! Chega pela direita com o Dudu, acionado o Veiga, deu no meio e fez o corte. Aí do Palmeiras bateu na perna direita, na trave, tá lá dentro! Gol! Vem trazendo o camisa número 23. Agora sim o Dudu na marcação. O Diego Costa tentou entortar o camisa número 4, conseguiu, deu no meio, chegou! Chegou! Veiga! Gol! Os 10 minutos da grande decisão fora os acréscimos. Tentativa de passar ela de trás, São Paulo se complica. Olha o Palmeiras com o Veiga, pode fazer o quarto! Gol! Porém, naquele mesmo ano, nas oitavas de final da Copa do Brasil, o Palmeiras pegou o São Paulo através daquele sorteio que só deu clássicos, né? Sei lá quem se lembra aí. Pois é, o Palmeiras perdeu para o São Paulo no Morumbi. Gol! Ganhou do São Paulo no Allianz Parque. A defesa do São Paulo tenta sair. Meio atabalhoada, não deu certo. Gustavo Scarpa olhou para dentro da área. Colocou a bola para o Verón, que tocou para trás. Olha o Palmeiras chegando com perigo! Gol! Que é o primeiro gol do Piquerez na temporada. Que momento para o Piquerez fazer esse gol. Olha o Dudu! Encarando a marcação, colocou a bola no meio para o Veiga! Gol do Palmeiras! Autorizada a cobrança. Veiga bateu para fora! Meu Deus! Ele vai dar, hein? Eu acho que ele vai dar. Está fazendo assim com a cabeça, ele vai dar. Eu acho que ele vai dar. Leandro Pedro Voaden, vamos ver a decisão dele. Calma. Ele vai dar. É pênalti pro São Paulo! Mas a disputa acabou indo para os pênaltis. E nos pênaltis a gente perdeu pro São Paulo. Wesley na bola. O Everton vai precisar fazer um milagre. Partiu pra bola. Igor Gomes.
Bateu! Gol! E aí o último caso, né, em 2022, que eu tenho aqui para vocês, é do Atlético Paranaense. O Palmeiras disputou a final da Recopa Sul-Americana com o Atlético Paranaense e empatou no Paraná. Devolver pro Wesley, é pênalti! Veiga correu, bateu e é gol! E ganhou aqui em São Paulo. Porém, nesse mesmo ano, o Palmeiras e o Atlético voltaram a se encontrar. A marcação é do Murilo, ele e o Roque, ele e o Roque! Olha a sobra de bola, olha o gol! Gol! E aí, nessa vez, pela semifinal da Copa Libertadores da América, onde a gente perdeu no Paraná, e o Atlético, depois de estar perdendo por 2-0 do Palmeiras aqui no Allianz Parque, conseguiu empatar e foi para a final contra o Flamengo no ano passado. E aí o que eu queria deixar aqui para vocês, pessoal, vocês deixem aqui nos comentários do vídeo, acho que vai ser bem bacana, é o seguinte, nessa temporada, por exemplo, a gente já ganhou do Flamengo na Supercopa do Brasil. Vocês acham aí que tem algum risco da gente pegar o Flamengo em alguma competição aí mais importante, tipo uma Copa do Brasil, uma Libertadores, e essa história de toma lá da cá, se repetir e a gente perder pro Flamengo? Ou algum outro caso aí que vocês consigam lembrar, até antigo, para adicionar aqui nessa lista, ou até algum medo aí para essa temporada aí. O que vocês acham, pessoal? Deixa aqui nos comentários aí pra gente ler a opinião de vocês. Agradeço muito aí a atenção de vocês todos. Peço de novo então para deixarem o like, se inscreverem no canal, beleza? E o Tifosi está sempre com vocês. Grande abraço, até mais.